Hoje eu vim contar para vocês três pensamentos que mudam completamente a nossa vida e a nossa maneira de ver a vida. São três pensamentos que eu aprendi lendo, estudando e praticando o livro Um Curso em Milagres. E eles são muito especiais para mim porque foram os três primeiros que logo de cara tocaram lá no fundo da minha alma, no meu coração e me ajudaram a mudar a minha mente e a minha postura também na vida. Diante dos meus estudos, de trabalho, dos meus relacionamentos, enfim, de tudo. O primeiro pensamento, que é uma das lições do livro Um Curso em Milagres que eu mais amo, é a que diz: todo encontro é um encontro sagrado. Por que que eu gosto tanto dessa lição? Porque essa lição me fez ver que cada pessoa que entra na minha vida, seja pessoalmente ou agora virtualmente, tem um porquê para estar na minha vida. Tem um propósito de estar ali naquele preciso exato momento. Então, se você prestar atenção, cada pessoa na sua vida te ensina alguma coisa, ela reflete alguma coisa para você que te inspira, que te motiva a ser uma pessoa melhor, ou alguma coisa que aos seus olhos pode ser negativo, mas que na verdade faz você pensar: poxa, desse jeito eu não quero agir, eu acho que desse jeito eu não vou conseguir ser a minha melhor versão todos os dias, eu não vou conseguir chegar onde eu quero. Então a gente sempre tem alguém na nossa vida que nos ensina alguma coisa. E sim, todo encontro é sagrado. Todo mundo que entra na sua vida está ali por um motivo, porque ela deve estar, porque ela é perfeita naquele momento para te ajudar de alguma forma. Seja aprender, seja passar por um momento difícil, seja para simplesmente ficar mais leve, ser feliz. Por algum motivo aquela pessoa está ali. Então começa a prestar atenção nos encontros da sua vida. Como eles são perfeitos. Outro pensamento, não só do curso, mas de vários autores que eu leio, assim, que você já, também já deve ter ouvido falar, é que ninguém, nem eu nem você, nós não somos responsáveis por satisfazer as projeções dos outros. Isso quer dizer que, sabe aquela velha mania de agradar todo mundo? Para, esquece, deixa isso ir. Porque o que acontece? Quando você se preocupa o tempo inteiro em agradar todo mundo, às vezes você acaba se esquecendo de agradar você mesmo. E se você esquece de agradar você mesmo, você vive a sua vida drenando a sua energia a causas que talvez sejam causas perdidas. Se você o tempo inteiro tentar agradar todo mundo, perceba como você vai ficar estressado e como você vai ficar ansioso tentando chegar no nível de satisfação de cada um que existe em sua vida, que é diferente. Cada um quer uma coisa de você. Sabe aquela brincadeira do cabo de guerra? É como se você estivesse ali no meio e as pessoas estivessem te puxando de um lado para o outro. O que que isso faz? Faz com que o tempo inteiro você gaste a sua energia com coisas que não são da sua conta. Por exemplo, você pode simplesmente gastar a sua energia inteira tentando satisfazer a sua família. Mas aí na sua família, uma pessoa quer que você seja médico. O outro quer que você seja advogado. Independente do que seja, que cada um da sua família queira de você, eu tenho certeza que você vai concordar comigo que a melhor opção não é tentar satisfazer todo mundo. Você vai se drenar, você vai ver os seus sonhos voando pela janela e você não vai conseguir chegar onde você quer. Nesse momento, para, deixa aí essa necessidade. Eu sei que é difícil. Eu era uma dessas pessoas que queria agradar todo mundo o tempo todo, até que eu percebi que eu não tenho como agradar se eu não estiver bem comigo mesma. Então, deixa essa necessidade ir. Faça tudo o que você puder para ficar de bem com você, com a sua vida. Todo mundo que faz parte da sua vida, mas sem tentar o tempo inteiro agradar todo mundo. Isso não vai te levar a lugar nenhum. Seja você mesmo, seja uma presença de luz e amor na vida dos outros, isso já será o suficiente. Outro pensamento é que você pode se libertar de tudo que te aprisiona. E aí eu tô falando de crenças limitantes, pensamentos sabotadores, hábitos que puxam o seu tapete, tudo, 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 tudo que você acha que te aprisiona e te impede de chegar onde você quer e de viver a vida que você acha que você merece e que você quer viver. Se você parar para pensar, tudo na vida é uma questão de hábito, é uma questão de escolha. Então, todas aquelas crenças limitantes que geram pensamentos sabotadores, que puxam o seu tapete no dia a dia, sabe? Não sou bom o suficiente, não consigo chegar onde eu quero, fulano tem mais oportunidades do que eu, fulano tem mais recursos do que eu, por isso que fulano conseguiu chegar onde está. Enfim, qualquer tipo de pensamento limitador que tem como base uma crença limitante que diz que você não é suficiente, que você não vai chegar lá, ou qualquer outra crença do tipo. Deixa aí. De verdade, escolha cada momento quando um pensamento sabotador brotar na sua mente. Deixa aí. Se lembre daquele momento, do que você é capaz, quem você é, o que você tá aqui para
viver para fazer, pro seu potencial, sabe, de tudo que você tá aqui para manifestar de bom na sua vida e na vida dos outros. Tenta, a todo momento que você tiver uma oportunidade. E lembre-se que o poder de se libertar de tudo aquilo que te aprisiona tá em você. Você pode pagar sessões comigo, você pode fazer terapia, você pode comprar cursos de desenvolvimento pessoal, participar de workshops, você pode investir uma grana absurda em livros e o que mais você quiser. Mas nada vai adiantar se você não escolher. E essa escolha é no dia a dia. É de momento em momento, com presença, com coragem, determinação. Então escolha. Escolha mesmo. Escolha se amar o suficiente para saber que você pode se libertar. Que você pode chegar lá. Independente do viés que for, se for um viés mais espiritualizado, se for um viés de desenvolvimento pessoal, se for através das afirmações positivas, do enquadramento de crenças, o que você quiser. Apenas escolha. De momento em momento acreditar que você pode mais, que você pode alcançar mais, que você pode ser mais, se você quiser. E se você for corajoso o suficiente para acreditar que sim. Para deixar a voz do seu ego, que é aquela vozinha negativa na sua cabeça, passar. Sem julgar, deixa ela passar, questiona, se ela for muito insistente, questiona, fala, peraí, por que eu não consigo, por que eu não conseguiria, por que eu não seria bom o suficiente? É, se questiona, traz aquilo para uma realidade um pouco mais positiva e siga em frente. Esses três pensamentos me ajudaram muito, me ajudam muito, são três pensamentos que eu levo assim no coração, porque tem sempre aquele momento na vida que a gente se sente um pouco mais inseguro, um pouco mais fora da caixinha, né, que a gente precisa lembrar que a gente consegue, que a gente é suficiente, que a gente tem dons maravilhosos a serem compartilhados e que cada pessoa que entra na nossa vida tá ali por um motivo, tá ali, sabe, por um motivo mais elevado. Se a gente pensar por esse lado, várias confusões, conflitos, discussões poderiam ser evitadas. Se a gente pensasse um pouquinho mais por esse lado, né, a gente poderia viver uma vida mais fluida, mais orgânica, vibrando melhor e mais alto. Uma frequência melhor. Bom, por hoje é só. Eu espero que esse vídeo tenha te inspirado, te motivado, te ajudado um pouco. Compartilhe esse vídeo com alguém que precisa dessa inspiração, que precisa dessa motivação para ser mais leve, mais feliz. E até o próximo vídeo. Você pode me acompanhar lá no Instagram, @mariarianeduarte, pelo IG ou pelo Stories. Eu sempre compartilho alguma coisa, alguma mensagem inspiradora para vocês. E se você gostou desse vídeo, deixa uma curtida aqui para mim. E até o próximo vídeo. Você pode me acompanhar lá no Instagram, @mariarianeduarte. É, no Instagram, @mariarianeduarte. Peraí, peraí, deixa eu terminar.